Agora são 7 horas e 29 minutos. Mais um indígena Guajajara é assassinado no Maranhão. São 4 indígenas mortos dessa etnia em menos de 2 meses. O Dorivan Guajajara, da terra indígena Arariboia, foi encontrado esquartejado na cidade de Amarante, do Maranhão. O corpo de um homem não indígena também foi encontrado. A gente vai falar com o Gilberto Vieira dos Santos, secretário adjunto do CIMI, do Conselho Indigenista e Missionário, sobre este tema. Olá, Gilberto, bom dia. Olá, bom dia. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal Brasil Atual. Gilberto, bom, eu queria que você falasse sobre a morte, né, do Dorivan e também repercutir aqui a nota da FUNAI, dizendo que essa morte do índio agora não tem nada a ver com disputa por terra. Eu queria que você falasse sobre a morte, como é que se deu a morte do Dorivan e como é que você vê também essa nota da FUNAI. Olha, eu vou responder as perguntas numa só, porque a FUNAI, ao soltar uma nota genérica, que parece que aponta para uma não responsabilidade, quando o órgão federal tem toda a responsabilidade de acompanhar os povos indígenas, independente das suas situações, se estejam na terra indígena, se estejam fora. E a nota antecipa como se já houvesse um resultado de uma investigação que ainda não foi feita devidamente, dizendo que não tem nenhuma relação com ódio ou com racismo, ou que não teria nenhuma relação com a disputa por terra. É uma antecipação que escamoteia a sua função, que é justamente acompanhar as demandas dos povos indígenas, não só a questão da própria proteção territorial, mas também fazer o seu papel, que é assegurar todos os direitos dos povos indígenas, inclusive a vida. Gilberto Naama, tudo bom? Olá, Naama, bom dia. Gilberto, segundo o relatório Violência contra os Povos Indígenas, no ano passado 135 indígenas foram mortos, assassinados aqui no Brasil, contra 110 em 2017. Neste ano a gente está acompanhando, até aqui o jornalismo da Rádio Brasil Atual, os crescentes casos de invasão de terra já regulamentados, conflitos das terras indígenas. E a pergunta que eu te faço é: a omissão do poder público nesses casos, quais providências poderiam ser tomadas para sanar esses conflitos, essas tragédias tão, tão tristes para o Brasil, né? É tão difícil narrar e ter de noticiar isso. Olha, de fato, nós, enfim, divulgamos esses dados, que são dados alarmantes já, né? Nós, se a gente observa só a quantidade de assassinatos, né, de indígenas guajajara que foram assassinados na última década, é assustadora. A gente tem um levantamento que ainda a gente está fechando, justamente para poder identificar esse ciclo, né, que a gente tem identificado como um ciclo de assassinatos, principalmente na região de Arariboia. Mais indígenas guajajara chega a mais de quase 50 indígenas, e agora com esse último que foi assassinado, ultrapassa as 50 entre o ano de 2005 e 2019. Então, mostra que, de fato, há uma situação que coloca os povos indígenas em total insegurança. Muitos desses assassinatos aconteceram, inclusive, fora da terra indígena. A investigação já apontava a participação de madeireiros. Então, o fato de estar fora da terra indígena não isenta a ação do órgão, justamente porque há, sim, uma relação em muitos desses casos anteriores. Vinculados a conflito e à própria defesa, né? Se a gente lembra que o Paulo Paulino Guajajara, que foi assassinado recentemente, compunha um grupo que fazia, né, a vigilância, né, os guardiões que faziam a vigilância dessa terra indígena. E aí, evidentemente, a relação na ausência do Estado. Nós já tínhamos um processo de violência histórico, sem que houvesse, de fato, uma ação efetiva do Estado em fazer a proteção desses territórios. E, infelizmente, agora, no último período, né, nós já identificamos isso ao final do ano passado, no pós-eleição, um aumento das invasões, e ao passo que nós divulgamos um relatório com os dados do ano passado, de 2018, nós fizemos um levantamento justamente
já fazer um comparativo com o ano atual. Nós estávamos no mês de setembro, e até o mês de setembro, só os casos de invasões de terras indígenas, né, já havia ultrapassado em muito os dados do ano passado. Então, demonstra que há um aprofundamento dessa ausência do Estado, e na nossa leitura, isso está associado também ao próprio discurso do governo de, na prática, legitimar as invasões das terras indígenas, quando diz que não vai demarcar mais nenhuma terra indígena, que vai, liberar a possibilidade de exploração desses territórios. Então, há, de fato, uma associação à ausência do Estado. Ao mesmo tempo, nós percebemos que o próprio órgão indigenista, a FUNAI, após assumir a presidência desse órgão, um delegado da Polícia Federal, Augusto Xavier, há ações efetivas no sentido de fragilizar a atuação do próprio órgão indigenista na proteção dos territórios. Exato. No caso, a FUNAI já está na mão da bancada ruralista, não é isso, Gilberto? Eu queria que você falasse sobre essa questão e também sobre a decisão do ministro da Justiça, o Sérgio Moro, ter enviado, né, a Força Nacional para a terra indígena Canabrava na última quarta-feira. Agora, a terra indígena Arariboia ficou fora dessa portaria do Ministério da Justiça, mas é a que está sendo mais atacada, não é isso, por garimpeiros, madeireiros, latifundiários, não é, Gilberto? Exatamente. Então, nós temos aí duas questões extremamente preocupantes. Uma é que é fato notório, nós divulgamos uma nota recente, porque tivemos acesso aos áudios de um encontro que aconteceu no Mato Grosso do Sul, que contou com a participação do atual presidente da FUNAI, em que ele falava para os ruralistas daquele estado, praticamente assumindo um compromisso. Diante daqueles que historicamente vêm atuando no sentido de impedir que a efetivação dos direitos dos povos indígenas, ou seja, alguém que está num órgão indigenista que foi levado até lá pelos ruralistas, e é bom que se lembre que esse delegado ele atuou junto aos ruralistas no processo de CPI da FUNAI recente, né? Então há essa ação deliberada, né? Houve o anúncio, inclusive, por parte do presidente da FUNAI, dizendo que poderia contar com ele, que teria um canal aberto, ou seja, há de fato uma ação deliberada do governo de colocar nos órgãos que deveriam fazer a proteção dos direitos dos povos, dos territórios, alguém que tem trabalhado literalmente contra, né? E nós esperamos que isso possa engendrar em algum processo de responsabilidade. Com relação à terra Arariboia, os levantamentos que nós temos, desde 2005, como eu me referi, indicam que, de fato, a grande maioria dos casos de assassinatos aconteceram nas proximidades ou com indígenas daquela região. Então, deixa fora a terra indígena Arariboia, deixa fora uma das principais realidades de violência contra os povos indígenas. Então, nos dá um sinal também que não há uma seriedade ou a busca de fato esse acompanhamento, né, repercuta na principal região de conflito ou na principal região em que os povos vêm sendo vítimas de sequências de assassinatos. Agora, Gilberto, acho que vale a gente falar aqui nesse espaço também sobre o clima de tensão e medo que estão vivendo esses indígenas, né? Afinal, os casos de suicídio têm aumentado. Segundo aqui o próprio relatório da violência contra os povos indígenas que eu citei, somente no ano passado 101 suicídios de indígenas foram registrados. 101 casos, quer dizer, é complicado viver sobre essa tensão, sobre esse medo, sobre essa possibilidade de qualquer hora ter sua terra ali invadida, seus direitos ameaçados a todo momento, né, Gilberto? Então, nós, até o relatório de 2018, os dados de assassinato mais gerais e de suicídio mais gerais, nós acessávamos os dados oficiais da SESAI, da Secretaria Especial de Atenção à Saúde Indígena. Infelizmente, nós conseguimos qualificar muitos desses dados de assassinato e alguns dos casos de suicídio. A gente não tem. Desses números todos, a realidade concreta de cada um. São números
E a gente, através das nossas equipes, qualificamos alguns desses dados. Os que nós temos conseguido qualificar e sempre temos chamado uma atenção especial à realidade do Mato Grosso do Sul, e para nós, pelos contatos que nós temos, pelos levantamentos que foram feitos, as falas de lideranças, o Mato Grosso do Sul, para nós não temos dúvida que ali está vinculado, primeiro, a justamente a não efetivação do direito ao território. A gente sabe que o Mato Grosso do Sul é um dos estados em que a questão do direito dos povos indígenas aos seus territórios vem sendo negado há décadas, né? Há muitos indígenas que morando em acampamentos à beira das rodovias, alguns em áreas de retomadas, mas sem que o Estado efetive esse direito. Há um TAC que foi firmado entre FUNAI e Ministério Público há mais de uma década e esse TAC não andou, né, no Mato Grosso do Sul. E isso, evidentemente, vai criando essa situação praticamente de desesperança. São muitos jovens, inclusive, que estão cometendo suicídio. Há uma manifestação clara de racismo nos municípios. Então, seja por falta de um atendimento devido no direito à saúde, à educação, mas seja de fato práticas que vão incentivando o racismo. É bom lembrar, algum tempo atrás, houve um então deputado federal que havia divulgado nas suas redes sociais uma queima de um galpão, dizendo que isso teria acontecido próximo ao município, se não me engano agora Antônio João, não me lembro exatamente, mas que, na realidade, era um incêndio que aconteceu de forma espontânea por uma pane elétrica lá no Paraguai, não era nem no Brasil. Então, a gente vê que há ações, né, que vêm incentivando esse racismo da população. A população, muitas vezes, não entende, não conhece como que foram esses processos de retirada desses indígenas dos seus territórios, não entende por que eles agora buscam fazer a retomada desses territórios de onde eles foram expulsos, e aí entendem eles muitas vezes como invasores, e isso tem sido incentivado e amplia o racismo. A gente lê também que essa situação de racismo, né, que faz com que a própria população dos municípios próximo às áreas de retomada, a terra indígena, por exemplo, chamada Reserva Dourados, próximo ao município de Dourados, tem sido um palco de muitas situações, seja dessas de suicídio, mas também de ataques gerados por terceiros contra os indígenas. Então, de fato, coloca, né, principalmente a juventude numa situação de grande vulnerabilização, no que diz respeito ao ser indígena nessas regiões. Muito bem, Gilberto. A gente agradece aqui a sua participação. Muito obrigada e toda a solidariedade aí dos povos aí Guajajara, no Maranhão, que estão sofrendo todos esses ataques. Um grande abraço para você. Um grande abraço, Marilu, um abraço, Naão, e a todos os ouvintes do Jornal Brasil Atual. E esperamos, de fato, que haja ações efetivas no sentido de garantir a segurança e a vida dos povos. Tá certo, um grande abraço. Falamos aqui com o Gilberto Vieira dos Santos, ele que é secretário adjunto do Conselho Indigenista Missionário.